Joanne, please. Oh, feeling, feeling. Playzar aqui, compartilhar nossa tela. Página 9, gente, do nosso livro. Vamos lá. Nós terminamos falando da lei de Eusébio de Queiroz. Agora deixa eu continuar aqui. Bom dia. Você procurou no Google? No Google, procura no Google. Aquilo ali era só como se fosse assim, como é que eu falo? Se tivesse alguma coisa, se não pesquisa no Google. Ouviu, Lian? Entendi. Você vai achar assim no Google aí alguma coisa. Só entrando ainda, página 9 do nosso livro. Semana que vem já estaríamos. Quem volta, gente, aqui da turma? Levanta a mãozinha, só para ter uma ideia. Quem volta, bota a mãozinha para eu saber. Luiz volta. Maria volta. Arthur volta. Davi volta. Diego volta. Arthur dos Santos volta. Maria Luiza volta. Só? Mãe, depois, vai organizando aí, depois eu te ajudo. Deixa as panelas por último. Ah, bota aí, igual um prato, então. É que minha mãe, a gente comprou um lava-louça. E ela tá lá tentando aprender a usar. Pouca gente, eu tô achando que vai voltar, hein, gente, aqui da turma. Deixa eu ver aqui. Tio Luiz falou que se ele começar a jogar hoje, ele te amassa. Eu também acho. Tio, vai lá ajudar sua mãe, coitada dela. Não posso, tô trabalhando. Vamos lá, gente. Página 9, os imigrantes e a lei de terra. Vamos lá? E aí, então, na semana passada nós falamos que começou aquela questão da consequência, principalmente da ideia de. No fim do tráfico negreiro, a mão de obra começou a ficar escassa, né? Nós tivemos que buscar essa mão de obra em outro local. E é nesse período do finalzinho, da metade do Segundo Império, do governo de Dom Pedro II, que vão começar a chegar os imigrantes europeus, muitos dos quais nós somos descendentes, né? Não que nós só sejamos descendentes deles, né? Mas eles têm uma importância muito grande na formação da nossa sociedade, tá? Então, querendo ou não, já não podíamos trazer mão de obra escravizada da África, o governo brasileiro tinha que buscar uma saída em relação a isso. A saída, então, era trazer os imigrantes para que esses imigrantes europeus substituíssem a mão de obra escravizada e, de certa forma, pudesse haver uma garantia da continuidade da produção econômica aqui no país. Ok? Fala, Isabela. Tá bom. Obrigado. Então, de certa forma, antes mesmo da Lei Eusébio de Queiroz, já tinha começado uma iniciativa e cerca de 1.000 colonos já tinham chegado na cidade em algumas fazendas para trabalhar em algumas fazendas da cidade de São Paulo.
Esse primeiro momento acabou fracassando, mas já deu uma ideia, uma experiência para outra que viria depois, ok? Deu ruim na net. Beleza, Thiago, de boa. Então, quando chegamos mais ou menos no final do século XIX, quando estava terminando também o Império Brasileiro, tá? Esse número de imigrantes no Brasil começou a crescer, mas de maneira muito rápida, né? E isso, querendo ou não, como começou a entrar muita gente de fora, com a cultura diferente, uma logística diferente, com tudo diferente, a sociedade brasileira ela começou a modificar-se muito rápido também, tá? Então, houve um estímulo da vinda dos imigrantes e também um financiamento dessas viagens, né? O governo imperial, então, criou aquilo que vai ficar conhecido como a Lei de Terras. O que era estabelecido pela essa Lei de Terras? Ela mudava, de certa forma, a maneira como as pessoas podiam ter acesso a essa terra, tá? A partir do estabelecimento dessa lei de 1850, era obrigatório que as pessoas comprassem, né? Assim, ou seja, que as pessoas comprassem os lotes do governo para ter acesso à terra, ok? Essa lei, de certa forma, então, tentava evitar que os imigrantes que chegassem no Brasil constituíssem propriedades particulares. Eles queriam que os imigrantes chegassem e trabalhassem na terra das elites brasileiras. O intuito deles não era que os imigrantes chegassem, fizessem sua fazendinha e estava tudo bem. Não era isso. A ideia, então, era dificultar o máximo para que essas novas pessoas que estavam chegando do continente europeu, tivessem acesso à terra. Porque se elas tivessem acesso à terra, elas não iam querer trabalhar na fazenda dos proprietários rurais, tá? Então, ex-escravizados e brancos pobres, de certa forma, eram proibidos de ter o seu próprio terreno. E isso, então, impediu que surgisse uma camada de pequenos proprietários rurais e que se desenvolvesse a agricultura familiar, que era economicamente bem significativa. Quem foi beneficiado por isso, gente? Os grandes proprietários rurais, porque assim eles tinham mais facilidade de comprar lotes do governo, e aí eles foram concentrando cada vez mais as terras em suas mãos. E isso vai acabar, virando uma bola de neve no país hoje, né? Os burgueses eram os fazendeiros aqui, né, Luiz? A gente está falando aqui, assim, eram os grandes latifundiários, eram esses burgueses, né? Mas, assim, as pessoas novas, os ex-escravizados, os imigrantes que estavam chegando, o Brasil não era um país de oportunidades, assim, por exemplo, como os Estados Unidos, que foi uma colônia de povoamento, né? Sim, até hoje. Até hoje a burguesia é extremamente beneficiada, né? Mas hoje o sistema econômico mudou um pouco, né? Ou bastante. Posso passar? Ah, então, o governo, de certa forma, com essas medidas, principalmente com a Lei de Terras, tentava encontrar o apoio das elites, né? Ou seja, ele tentou compensar, proibiu o tráfico de escravos, mas estabeleceu a Lei de Terras, e aí, de certa forma, eles tentaram fazer um controle, um equilíbrio entre essa situação. Uma das características importantes do Segundo Reinado, gente, durante o período do governo de Dom Pedro II, foi um esforço realizado pelo imperador e pelas pessoas que o ajudavam a governar o país, de tentar construir um sentimento de
pertencimento à nação brasileira, um sentimento de ser brasileiro, né? Porque essa ideia de pertencer ao Brasil, nós já falamos em algumas aulas passadas, nem sempre existia, né? A cultura, a história do Brasil é muito recente, né? Então, até o período regencial, as pessoas que viviam aqui, elas não se identificavam com o país, elas se identificavam com a região a qual elas pertenciam. Então, quem nascia em Pernambuco se identificava como pernambucano, quem nascia no Rio Grande do Sul se identificava como gaúcho. Não existia o estabelecimento de uma unidade nacional. Então, durante o período do segundo reinado de Dom Pedro II, começou-se a construir movimentos para, primeiro, evitar as separações das províncias, né, e criar um estado forte dentro do país. Dom Pedro II, então, ele começou a construir essa política, começou a colocar em prática esse sentimento dentro dos brasileiros que todo mundo fazia parte de uma única nação, que todo mundo era igual. Enfim, foi tentando construir essa ideia de identidade nacional, tá? E por isso, para facilitar esse processo, foram criadas algumas instituições aqui no Brasil. Se o país fosse dividido, sim, Davi. Então, para tentar criar essa ideia de pertencer ao Brasil, foram criados alguns institutos, alguns mecanismos para facilitar esse processo, né? Foi criado o Instituto Histórico Geográfico Brasileiro, que era responsável pela produção dos trabalhos que, de certa forma, contaria a história da nação brasileira. Foi criada a Academia Imperial de Belas Artes, que era aquela dedicada a defender, proteger e construir as artes no Brasil. E aí ganhou-se muito destaque uma expressão artística do período que era conhecida como romantismo. Esse movimento conhecido como romantismo, que vocês vão, se não estudarem arte, vocês vão estudar ainda com a Tia Rosa, de certa forma ele tentava trazer uma arte que era mais focada nas emoções, nos sentimentos, né, nas expressões das pessoas de maneira individual. E nessa fase inicial do romantismo, que vamos dizer assim, o romantismo e o Império Brasileiro, eles estão conectados. Os artistas então, de certa forma, eles sonhavam em construir uma sociedade, uma grande nação. Eles idealizavam, né, uma união entre todos, entre homens, mulheres, né? Que todos fossem iguais. Esse romantismo, então, ele sonhava numa sociedade justa e igualitária, vamos dizer assim. E aí, querendo ou não, como o romantismo se desenvolveu nesse momento, ele vai influenciar a construção e o desenvolvimento da obra de arte, mas também no teatro, na pintura, na literatura, né? Todo mundo, de certa forma, vai ser muito influenciado pelo romantismo, tá? E aí, quase todas as produções artísticas da época, elas foram muito importantes para a criação desse sentimento cultural, tá? Porque, querendo ou não, essas obras de arte tentavam retratar os elementos do Brasil, mas com grandeza, né? E um exemplo de obras influenciadas pelo romantismo, nós temos aqui a obra que fala sobre a pintura da independência do Brasil, que é conhecida como a Independência ou Morte. E aí a gente está vendo aqui a exaltação, né, desse momento da identidade, da independência do Brasil. Isso tem, querendo ou não, tentou auxiliar a formar esse sentimento de amor à pátria, tá? Nós vamos fazer uma análise depois desse quadro. Nós vamos ver que a representação é grandiosa, mas com certeza o momento não foi assim. Ok? Foi bem diferente.
Passando. Vertente da arte é partes da arte, né? O influenciamento, a arte relacionado à produção do teatro é uma vertente. A arte de produção de quadros é outra vertente. A arte de música é outra vertente. São pedaços, vamos dizer assim. É a própria divisão. Ok? Além da produção artística, né, o governo imperial também estimulou a criação de escolas, né, que, querendo ou não, essas escolas elas tinham que contribuir para a exaltação desses valores nacionais. E um dos maiores exemplos disso foi a criação da Escola Pedro II, que ela foi criada no Rio de Janeiro em 1837. Ela era um modelo de educação no país, né, e ela acabava recebendo todo tipo de incentivo governamental. E ela se dedicava muito para a formação da elite brasileira, né? Muitas ações foram importantes para a criação desse sentimento nacional e, de certa forma, isso ajudou a evitar que surgissem novos conflitos separatistas, né? E, querendo ou não, criou a base dos símbolos da nação brasileira. Esse Colégio Pedro II, né? Ele até hoje ele está lá no Rio de Janeiro, né? Desde o período imperial. Um colégio bem tradicional. Não, não necessariamente. Sim, pode ir lá conhecer e tal, né? Mas é uma escola, as pessoas estudam lá. Posso passar? Pode. Agora nós temos aqui uma atividade da página 12, né? E aí ela fala assim, a primeira pergunta, vamos analisar aqui para vocês realizarem. Quais eram as duas principais forças políticas durante o Segundo Reinado? E qual foi o papel do imperador na conciliação dos conflitos entre essa esfera? As principais eram o Partido Conservador e o Partido Liberal. E depois a gente tem que explicar de que forma que Dom Pedro II se meteu aí no meio dessa política para que eles pudessem se organizar entre eles, né? Tá lá na página... Na página 8 está falando muito sobre isso, tá? Questão 2. Relacione o fim do tráfico negreiro com o incentivo à imigração dos europeus para o Brasil, a partir da segunda metade do século XIX. A gente falou isso na nossa aula de hoje, está aqui na página 9, em relação às leis de terra, né? Depois, de que modo Dom Pedro II agiu para a criação da identidade nacional durante o Segundo Reinado, que é isso que nós estávamos falando aqui agora, né? Sobre a formação desses símbolos e a construção da nação, página 10 e página 11. Vamos lá tentar realizar essas atividades?
Isso, Davi, um, dois e três. Vou tentar. Travou minha câmera, gente. Acontece. Ela é uma traventa. Eu sempre fico com as caras maravilhosas, né?
Oi, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Gabriel falou que caiu. Não, tô aqui. Só travou a câmera. Tava tudo travado até agora. Alguém falou alguma coisa que eu não escutei? Tava tudo travado. Tá tudo travado aqui pra mim ainda. Ah, tá. Mas é só a câmera só mesmo. Tio, já pode sair? Já, quem terminou já pode. Ou se tiver alguma dúvida. E todo mundo saiu. Só falar. Tchau, Tchau, tchau. tio. Até amanhã. Amanhã a gente tem aula, hein? Tem não, tem não.